Oi, meus amores! Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Eu estou bem, graças a Deus. E vou dar início mais um vídeo aqui no canal. Meus amores, o vídeo de hoje, meninas, é um box, né, que eu vim aqui mostrar a vocês o investimento que eu fiz para o canal, né? Temos que fazer um investimento. Não é tão grande, mas é um investimento que é necessário. Que precisa bastante. Eu venho me virando, inclusive eu tô usando o que eu venho me virando, porque eu mesma fiz, eu adaptei aqui. Depois que eu gravar este vídeo, eu mostro a vocês como eu tava me virando aqui na hora das filmagens, né? Quem segura o celular, como é que eu gravo, tudo direitinho. Então agora eu fiz esse pequeno investimento que vai melhorar para mim, na minha imagem, dos meus vídeos, né? E na qualidade, né, meninas? Então, se você gostar desse vídeo, espero que você deixe aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito e acione o sininho para receber todas as notificações dos meus vídeos. Meninas, eu vou estar abrindo aqui a caixinha, né, e a embalagem onde veio esse pequeno investimento para o canal, mais pequeno, mas que necessário. Sei que muitas aí sofrem bastante com a falta desse utensílio que nós temos que usar. Quem é que já tá adivinhando o que é? Deixa aí nos comentários quem adivinhou o que é na metade do vídeo. Então vamos lá, meninas. Estou muito feliz, né? Porque é uma conquista para o canal, né? Que temos que conseguir. Eu sei que para muitos pode parecer pouco, né? Mas para mim é uma conquista dada há bastante tempo. Então a Rose está fazendo um suspensezinho. Deixa o like de vocês aí, meninas. Então vamos lá, vou direcionar a câmera para mostrar a vocês. Olha, meninas, como é que vem. Ah, já estão adivinhando, né? Pelo saquinho. É, meninas, é o que vocês estão achando mesmo. Estão vendo, né? Olha, vem aqui num suportezinho para você guardar, né? Para você levar para onde você for, né? Porque aqui é o seu material de trabalho, né? Então, se você tá levando a sério, né? Temos que investir, né? Espera aí no momento certo, tiver a oportunidade, né? Faz o investimento. Aqui são o pé, né, do tripézinho. E foi uma ring light. Uma ring light. Eu sei, meninas, que não é da profissional, mas é a que meu papai do céu está me proporcionando agora eu conquistar, né? Esperei bastante, né? Mas essa daqui tem todas as funções que a outra tem, porém a iluminação da original é mais potente do que a dessa. Mas por enquanto, né, Deus está te proporcionando este, você aceita de bom coração, de bom grado, né? E seja grato, né? Sou muito grata por as minhas conquistas, né? Por menor que seja. E aqui é o suporte onde coloca a câmera ou o celular, né? Vem aqui, ó. Aqui é a luz. Aqui é os botõezinhos onde você vai aumentar, diminuir, né? A frequência da lâmpada, se quer mais alta, se quer mais baixa, a cor, né? E aqui é o suporte do celular ou da câmera. Isso aqui vai ser encaixado aqui, né? Inclusive eu vou até encaixar já para ficar mais fácil, ó. Não tem erro, meninas, ó. Só vai rodando, ó. Vai girando, encaixou. Pronto, aqui o seu celular não cai mais. Isso aqui ele vira, né, conforme você vai pressionando, né? Eu vou deixar assim porque a gente tem que pegar um jeitinho para mexer para não quebrar, né, meninas? Hold me close till I get up. Time is barely
Esse aqui, eu creio que coloca aqui, que a moça falou que é pra aumentar e diminuir. Vou tá montando, vou montar aqui agora. E deixo aí rodando pra vocês verem como é que eu vou me virar aqui pra montar essa ring light. É o meu filho ali que tá me ajudando. Dá um oi aí, Mike, pro canal. É tímido, meninas. Olha, meninas, aí tem que ter uma base dessa pra poder ligar aqui, ó. Tá vendo, meninas, ó? Aí ali você vai, ó, mudando, ó. Bota pra mais amarelinha. Deixa eu fechar aqui pra vocês verem agora. Tá vendo? É a bem branquinha. A mais amarelinha. Que tá mais amarela é porque tá com o claro de lado. Aqui vocês não estão enxergando melhor. Bem, ó. Mas essa é bem amarelinha. Essa é a bem branca, né? Então, meninas, o meu investimento foi esse. Pra vocês, como foi que eu fiz esse mini tripézinho aqui, né? Pra mim auxiliar, e me auxiliou bastante. Eu não vou jogar ele fora não, viu, meninas? Porque quebra um galho enorme. Olha, meninas, como foi que eu fiz, né? Isso aqui é um ferrinho daqueles de barraca, aquelas tendas. Eu tinha uma tenda, né? Aí desmontei, eu peguei o ferrinho, dois ferrinhos daquele menor. Aqui é esses tripé que compra na feira, né? Desse que se vira nos 30. Aí eu fiz, ó. Aqui eu coloco pra não tá escorregando, coloco o paninho e fiz ele, ó. Coloquei cimento aqui e coloquei o ferro, né? E era esse aqui que tava me servindo bastante, né, meninas? Esse aqui, ó, pra vocês verem que é uma mão na roda. E a gente temos que se virar, né, meninas, pra gravar vídeo. Aí eu fazia assim pra gravar a parte de baixo, mais pra cima. E gravei esse que vocês viram agora mostrando a ring light. Gravei com ele, né? Os vídeos aí todos são gravados com esse tripézinho aqui que eu fiz, né? O antes e o depois. Ah, meninas. Esse aqui era o que eu gravava, né? O que eu fiz. E tava me surtindo bem. E agora, meu novo investimento, né? Meninas, e eu já estou testando a ring light. Eita, meninas, olha como tá lá os farolzinhos, né? Então agora vocês vão ver bastante esses farolzinhos aqui no meu olho, né? Porque eu uso óculos e vai refletir, né? Mas é assim mesmo, né, meninas? Então, meninas, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostar, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos e ativar o sininho para receber todas as notificações dos meus vídeos. Tchau, beijo, meninas, até o próximo!
through the highways till my shadow turns to sun rays, and close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Turns to sun rays, and on and on.